Quando eu penso no Vitor, eu penso em história, conquistas, idolatria. E eu particularmente aprendi bastante com ele e com certeza me ajudou bastante nesse início meu de transição da base para o profissional. Isso. Bom passe. Isso. Controlou o chute. Tava nela. Boa. Boa, Vitor. Segurou bem, Vitão. Vitor, passam muitas coisas boas, vários adjetivos bons, né? Seriedade, profissionalismo, e honestidade. Então, um cara fora de série, sensacional, né? Em que tem na vida tudo que Deus conseguiu proporcionar para ele, né? Por conta do trabalho, da honestidade, do profissionalismo, do cara família, fora do que ele é, né? E do amigo. Né? Então, o Vitor só tem coisas boas a dizer. Se for ficar aqui, vou ficar por muitos minutos. Mas é um cara fora de série que merece tudo de bom a seguir. Embora. Boa pegada. Boa, Vitor. Situação real de jogo. Excelente, Vitão. Fechou três. Quando eu penso no Vitor, eu penso em idolatria, conquista, companheirismo, amizade, amigo. É um cara que conquistou tudo aqui no Atlético, né? Um cara excepcional aqui, muito bacana. Quando eu penso no Vitão, penso em tantas coisas, não só, né, daquele jogo memorável pra gente contra o Tijuana, aquela defesa que ele fez no último minuto. Eu tenho o Vitor como uma referência aqui no Atlético, talvez um dos grandes ídolos que o clube tem, né? Então, além de ser um cara, pô, fenomenal fora e dentro de campo, eu tenho uma amizade muito boa com ele, né? Então, para mim foi uma honra, um privilégio ter jogado com ele, né? Ter convivido, né, grande parte da carreira dele jogando com ele, né? Só desejo tudo de bom na sequência, né? Que Deus abençoe muito a sua carreira pós-futebol. É, pode ter certeza que tem um cara aqui que gosta muito de você, que torce por você. Né? E obrigado pela amizade, né? Obrigado pelos momentos incríveis que a gente teve aqui no Atlético. É um momento difícil na carreira do atleta, né? Mas, de forma alguma, eu estou triste por chegar a esse momento.
saber justamente isso, que foi uma trajetória vitoriosa, de muitas conquistas, né? Na verdade, o sentimento é de dever cumprido, né? E também de gratidão por tudo aquilo que vivi aqui dentro do clube. Se tivesse um torcedor aqui hoje para representar a torcida inteira do Atlético, o que você falaria para ele? Bom, falaria muito obrigado, né, por tudo, por todo o carinho, apoio, né, por sempre poder me apoiar, né, em todos os momentos, e pode ter certeza que todo esse carinho que eu recebi de vocês, vou levar para sempre comigo dentro do meu coração.